Técnicos da Embrapa estão preparando uma horta orgânica no quintal do Lar de Maria. A ação é para ajudar e estimular uma alimentação com produtos mais saudáveis para as crianças que são atendidas pela entidade. No quintal já tem pés de banana, manga, caju, acerola e ata. Agora também vai ter hortaliças. Alface, rabanete, quiabo, cheiro verde e cebolinha vão direto para o almoço das crianças no Lar de Maria. A alimentação é a base de tudo, né? Não adianta você fazer um tratamento farmacológico sem você ter uma alimentação saudável. A horta orgânica está sendo implantada por técnicos da Embrapa e deve inspirar as famílias a também produzirem alimentos saudáveis. Essa conscientização faz parte dos projetos da Rede Feminina de Combate ao Câncer. A alimentação saudável, ela só traz benefícios para a saúde. E nós, como instituição que trabalha na prevenção, no combate ao câncer, para nós é muito importante divulgar, dar mais ênfase às pessoas que ainda não acordaram para esse fator da alimentação saudável, para que elas vejam que se alimentando saudável com alimento orgânico, você vai promover sua saúde e, consequentemente, você vai prevenir o câncer, né? Para ter uma horta, não precisa de muito espaço. Você pode até plantar num jarro, mas se tem um quintal, aproveite e faça um canteiro. Se não sabe por onde começar, que tal experimentar com a cebolinha que trouxe da feira? Usou ela, coloca dentro d'água por 24 horas, para ela não ressecar essa parte de crescimento dela. E aí, quando você for usar, uma das providências que você vai fazer é eliminar parte do sistema radicular. A folhinha vai inteira. Em 25 dias, está no ponto de colheita e vai nascer de novo umas 3 vezes. Depois, é só trocar a muda. Para evitar pragas, cultura casada. No mesmo espaço das cebolinhas, sementes de coentro e os pés de alface. Isso confunde as pragas e afasta os bichinhos que estragam as folhas. Outra dica é casca de ovo moída para repelir formigas. E nada de produtos químicos. Com um pouquinho de espaço, um tantinho de dedicação e boa vontade, dá para economizar nas compras e levar mais saúde para as refeições.